A Santa Paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCB Sem Reforma. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal da Família Cristã. Irmãos, vocês viram os vídeos dos cultos aí relacionado à reunião da mocidade, a cultos oficiais, o amor, a alegria, a Irmandade sentindo Deus. Quem disse que Deus não olha por nós, né, irmãos? Quem disse, irmãos, que não somos o povo mais feliz aqui da terra? Quem disse? Várias pessoas, vários irmãos de outras denominações e pessoas que não conhecem a congregação cristã no Brasil estão visitando, irmãos. E olha só, a visita de cada um estão deixando as pessoas pasmas, irmãos. Teve um que deu aí depoimento na internet, disse: me falaram uma coisa e foi outra. Né, irmãos? O que nós vamos fazer na casa do Senhor? Nós não vamos ali servir a Deus? Não vamos sentir Deus? Prestar um culto de louvores a Deus? Irmão Paulo, a minha opinião é que a igreja está dentro de cada um de nós. A minha opinião é que nós podemos servir a Deus em casa, corretamente, irmãos. Não estamos falando, irmãos, em que nós somos a igreja. Nós não somos a igreja. Somos a igreja. Podemos servir a Deus em casa? Podemos, irmãos, mas o melhor é nós ter um local para juntamente com nossos irmãos louvar a Deus, né, irmãos? A união entre os irmãos. Irmão Paulo, olha, veja bem, eu estou vendo cada coisa dentro da igreja em que eu estou me aborrecendo, estou deixando de congregar. Eu não quero mais congregar porque estou vendo muita coisa errada dentro do povo de Deus, no meio do povo de Deus, melhor dizendo. Aí, irmãos, o que nós respondemos para você, irmã, irmão, almas testemunhadas? Quando nós vamos à casa do Senhor, nós vamos com um propósito só. Se nós for com dois, três, quatro, cinco propósitos, já não vale. Porque o direcionamento, a atenção, o louvor tem que ser dado a um ser todo-poderoso, que é Jesus Cristo, nosso Senhor Deus, irmãos. Se nós vamos na casa do Senhor para louvar, para sentir Deus, tudo bem. Olha só, irmãos, veja bem, aquele que vai para sentir Deus, para ali em comunhão pedir, para que Deus dê alguma resposta, para que Deus alegre a alma que está triste, ele não vai ter tempo de ver qual irmão está errado, o que roupa ele está usando, o que ele falou, a pronúncia dele, né, irmãos? E quem vai com fome, ele vai pegar o alimento em que ele está faltando para ele, que ele quer o alimento. Que alimento é este? A pessoa está atribulada, ele vai para a igreja, ele quer saciar sua alma para que aquela tribulação vá embora. A pessoa está angustiada, ele quer uma palavra para que a sua angústia vá embora. Está provada com o vizinho, ele quer que Deus fale para ele: aguenta mais um pouco, meu filho, não ponha a sua mão, que eu vou resolver tudo na sua vida. Irmãos, irmã, apreciadores da obra de Deus, este é um vídeo em especial que estou fazendo para o canal, mostrando que nós somos a menina dos olhos do Senhor. Ninguém toca na menina dos olhos do Senhor, irmão, ninguém toca. Muitos fazem prova, não do Deus da CCB, que a CCB não tem Deus. Quem tem Deus somos nós que vamos ali. Deus está ali,
Mas o prédio não precisa de Deus. O prédio é obra, é uma cimento, é pedra, é areia. A igreja em que precisa de Deus somos nós que estamos ali para louvar a Deus, irmãos. Muitos confundem isso, coloca a sigla CCB, né, para falar que a obra de Deus é culpada de algumas coisas. E falam isso aí abertamente, tentando aí desvirtuar as pregações dos servos de Deus, tentando desvirtuar o pensamento dos novos que estão agora congregando, dos que estão visitando, tentando passar uma imagem ruim da obra de Deus. E não é nada disso, irmãos. Veja bem, olha, vê como essa obra é linda, essa obra é maravilhosa, irmãos. Uma certa irmã estava com seu filho no hospital entre a vida e a morte. O menino tinha 5 anos de idade. E o médico já tinha avisado para ela: eu vou tentar fazer o possível. O possível. Vejo que a senhora, pelos seus traços, a senhora é evangélica. Sim, doutor. Eu sirvo a Deus na congregação cristã no Brasil. O médico deu uma resposta bem rápida e sutil para ela, irmãos. Então, você pede para o seu Deus, que você invoca ele lá na sua igreja. Ele não falou o Deus da CCB, o Deus do prédio. O Deus que você invoca ele, pede para ele olhar pelo seu filho, que eu vou fazer o possível, que está ao meu alcance. Vou fazer o possível. A irmã, então, voltou para casa, dobrou os joelhos, em oração, a serva de Deus clamava pela vida de seu filho, o qual Deus deu uma revelação na hora da oração, mediante o sofrimento de uma mãe, né? Uma mãe que estava vendo seu filho ali, logo, alguns dias já poderia receber uma notícia: vem aqui, ou mais documentação, que seu filho já faleceu. E a mãe, então, ali orando, a mãe disse que viu um clarão descendo na sala onde ela estava pedindo misericórdia para Deus, o qual descia um homem alto, todo de branco, com uma bandeja na mão, e apontava para a irmã que estava orando, e na bandeja estava escrito: libertação. A irmã via direitinho a palavra libertação. Serva de Deus levantou, chorando, falou: Senhor, que libertação você vai dar? Tem diversos tipos de libertação. Você vai levar meu filho? E Deus colocou uma paz no coração da serva de Deus. E quando ela foi ali no hospital visitar no outro dia, ela já viu o quadro da criança melhorando. Uma criança que estava na cama, sem se mexer, sem ter reação nenhuma, já estava ali. Chamavam na época rancho, é onde as crianças ficavam brincando, e ali chegava seus alimentos, o almoço, né, que chegava umas 11h30, e as crianças comendo. Depois tinha, primeiramente, tinha um café da manhã, 8 horas. Vinha 11h30 o almoço, e às 3 horas da tarde vinha a janta, e às 5, 6 horas vinha o café, o chá, que era um chazinho da tarde, né? Para que a criança fosse dormir 7, 8 horas. E ali todo dia a serva de Deus ia, e o médico falou assim para a serva de Deus: o Deus que você invocou é o que está operando na vida do seu filho. Porque eu fiz o que pude. Quando eu falei para a senhora invocar o seu Deus, que eu tinha perdido minhas esperanças. Eu não ia falar nada para a senhora. Mas o seu Deus, que a senhora invoca, ele poderia ter falado: o nosso Deus, que o mesmo Deus da irmã é o mesmo Deus do pobre, do rico, do católico, né? De todos. É o mesmo Deus, a criação é a mesma. Né, irmãos? E veja que maravilha.
Essa criança teve alta dentro de poucos dias. Estava 6 meses internada entre a vida e a morte. Esse Deus é maravilhoso, irmão. Esse Deus que nós invocamos é o Deus que está em cada um dos corações. E por esse motivo, eu vou colocar um testemunho lindo para a gente encerrar esse vídeo na comunhão. Irmão, irmã, eu vou colocar um testemunho lindo do nosso irmão Valdir Itanaga, servo de Deus muito amoroso. Irmãos, sempre tem obras para contar. E creio que essas obras, essas maravilhas, irmãos, vai alegrar a alma de cada um de nós que estamos ouvindo nesta manhã, irmãos. Olha só, irmãos, tudo que você, irmã, irmão, alma testemunhada, ouvir falar a respeito da obra de Deus, a respeito da congregação, irmãos, filtre. Erros nós sabemos que existem. Sabemos, sim. O homem erra constantemente. O homem erra em fazer algo e também erra em acusar os outros. Sempre vai ter um que acusa na internet. Sempre vai ter um que gosta, né, de expor as pessoas. Sempre é ele que é o certo. Ele nunca erra, né? Ele é o próprio discípulo, né? O perfeito de Cristo, né? Que às vezes coloca pregações em que o servo de Deus fala assim, fala assado, né? E ele nunca erra, ele sempre está por cima. Cuidado com essa gente, irmão. Cuidado, cuidado. As pregações em que Deus dá para o servo de Deus de pregar, de alertar a irmandade, né? Antigamente eu não saía de dentro da igreja. Hoje em dia, você, irmã, irmão, você pode ouvir 5, 6 palavras, pregações ao dia, graças à tecnologia de hoje em dia. Hoje em dia você congrega em várias congregações ao mesmo tempo, ouvindo as pregações do Água Rasa, Jardim Iara, Núcleo Bandeirantes, Vila Zate, né, irmãos? Jardim Paulista, Vila Ré, né, irmãos? Hoje em dia, Jardim Alegre, hoje em dia você ouve pregações de todas as comuns, né, irmãos? Cada pregação linda que alegra a nossa alma. Erro a gente vai ver, mas nós temos que, quando congregar, com um propósito de ir na igreja, servir ao único Deus, a alegrar ali, entoar hinos, irmãos. Dá um louvor perfeito perante Deus. Se for desta forma, você nunca vai ter tempo de ver o que teu irmão errou, ou que teu irmão fez isso, ou que teu irmão fez aquilo. Você sempre vai estar ali ligado em Cristo. É o que nós precisamos. Irmãos, vou encerrar, como já disse, com um testemunho lindo do nosso irmão Valdir de Itanaga. Fica com esse testemunho maravilhoso. Irmandade, vocês vão sentir Deus neste vídeo, eu creio. Os que não são inscritos no canal CCB Sem Reforma 2, se inscreva, acione o sininho em todos os vídeos para você receber novos vídeos. E tem o outro CCB Sem Reforma, que foi o primeiro, que nós temos quase 600 mil irmandade. Ele ficou pendurado alguns meses aí, por motivo de remoção de vídeo, mas nós já entramos aí, né, na parte jurídica, já estamos resolvendo esta parte. Logo, logo o canal vai ser disponibilizado para que nós juntos nos alegremos, irmãos, com mais postagem. E a Irmandade aí pode também se inscrever no outro de 600 mil, irmãos, que tem bastante vídeos lá que muitos de vocês não viram. Vídeos bons que passam de 1 milhão de visualizações. Pode ir lá que vai estar. Eu coloquei lá em primeiro. Pode ir lá assistir que vocês vão sentir Deus, tá bom, irmãos? Vou ficar com esse testemunho lindo do Valdir de Itanaga. Deus abençoe a todos. Não se esqueça, irmãos. Não deixe o seu Senhor, o nosso Deus, por nada dessa vida. Por nenhum comentário maldoso, irmãos, por nenhuma
parte em que querem aí tirar sua fé, tirar o seu desejo de congregar na casa de Deus. Fiquem todos na santa paz de Deus e no grato amor de Jesus Cristo. Paz Deus Brasil, paz Deus Terra, paz Deus Irmandade. Poucas palavras quero contar aqui, uma obra que o Senhor fez há um tempo atrás, pedido de alguns irmãos, que com muito amor disse, irmão Valdir de Tanagra, nesse tempo tão difícil em que não podemos estar congregado todo dia, conta uma obra e manda para nós. Eu espero que aonde chegar este vídeo, no Brasil, no exterior, que os irmãos compartilhem, porque o que é bom deve ser compartilhado. Irmãos, há uns anos atrás, numa tarde, a minha esposa chegou e me disse para mim, meu esposo, eu tenho muita vontade de estudar música, para ajudar aqui no bairro, não tenho organista. Estou resumindo bastante, irmão, sem riqueza de detalhe, para o vídeo não ficar grande. Então viemos até a cidade, mais de 60 quilômetros, onde nós morávamos, e falei com duas irmãs, e as duas não deu para ensinar minha esposa. Uma não tinha mais condição, porque tinha bastante irmãos já ensinando, e a outra demonstrou alguma dificuldade, então não dava para ensinar. E fiquei aguardando uma oportunidade, ninguém mais ligou, nunca falou, falei uma outra vez, não dava para ensinar. Minha esposa falou, fique em paz. E nós oramos a Deus, morava no pé da serra, num lugar muito humilde, muito pobre, uma casinha bem humilde. E numa noite, irmão, minha esposa muito triste, eu queria tanto aprender a música, para mim tocar na igreja, nem que fosse só aqui na comum. Mas naquela noite, nós dormimos, irmão, e de madrugada desceu um anjo. E com uma maletinha ele abriu, desmontou um órgão e falou para mim desse jeito. Eu vi ensinar a tua esposa a tocar. E montou um órgão e falou, é 3 da manhã, tem muito lugar para passar na terra ainda. E eu vi na revelação quando minha esposa sentou no sonho, na revelação, e começou, e o anjo falou, rápido, o primeiro hino. E minha esposa começou a dedilhar o primeiro hino. Quando eu dei por mim, já estava no 450, o último hino. Ainda era no hinário velho, não é no hinário novo. Quando terminou, o anjo disse assim, está aprovado para tocar na tua comum congregação. A partir de hoje, eu te aprovei para tocar na tua comum. E era uma revelação muito clara. Ele assinou um papelzinho e deu para o nosso encarregado, que era encarregado na época, o irmão Bentinho, que mora aqui no Interlagos, na nossa cidade. E ele também assinava o papelzinho. Eu acordei daquele sonho, orei, era de madrugada, 3 da manhã. Quando o dia amanheceu, eu falei para minha esposa, eu falei, o anjo desceu e ensinou você a tocar os 450 hinos. Ela falou, imagina, se o anjo tivesse que me ensinar, então a revelação tinha que ser comigo. Não você ter a revelação, mas ele ia aparecer numa revelação para mim, me colocar no órgão e me ensinar a tocar. Não você. Eu falei, mas ele te ensinou. Eu vi claro na revelação, eu vou fazer igualzinho. E tinha um órgão em casa, não simples, que tinham ganhado. Mas eu falei, olha, vamos na casa de uma irmã, que ela é organista. E fomos até a casa de uma irmã. Quando chegamos lá, contei para a irmã, ela ensina música, essa irmã, é professora de música. Ela falou, irmão, mas talvez é vontade que o irmão queira dela ser uma organista. Mas espera o tempo para ser uma oportunidade, ela aprende. Eu falei, irmã, vamos testar, põe ela no órgão, põe a mão dela na posição do hino primeiro e a irmã dá ordem para ela tocar. E ela falou, então tá bom. Colocou minha esposa sentada, véu na cabeça e o dedo. E quando colocou, deu ordem para ela e falou, então dedilha, irmã. E uma virtude nos tomou ali. Quando aquela virtude tomou, minha esposa saiu dedilhando o hino número 1, tocou ele certinho inteiro com o véu na cabeça. Glória a Deus. Tocou o hino número 2, o 3, o 4, o 5. Irmão, resumindo, porque senão a obra fica muito grande. Naquele dia, a irmã professora da música falou, irmã, você está tocando melhor do que eu, que sou professora.
Então pode, se o anjo te ensinou, está aprovado, pode ir em paz. E minha esposa tocou durante 6 anos na nossa comum congregação. Dormiu sem saber nenhuma nota, dormiu sem saber tocar o órgão, dormiu sem ser organista, acordou tocando os 450 hinos, acordou tocando todos os hinos e foi nossa organista por 7 anos na nossa comum congregação. E é organista até hoje. Irmão, agradeço a Deus por esta obra. Dormiu sem saber tocar um hino, acordou tocando os 450 hinos do hinário. Aí veio o hinário novo, e alguém falou, e agora? Quando o hinário novo chegou, irmão, minha filha levou 7 anos para aprender a música. Mas minha esposa teve uma facilidade muito mais rápido de pegar o hinário novo, e bendito seja o Senhor de que minha filha que estudou por 6 para 7 anos. Então, louvo a Deus por essa maravilha. Os irmãos pediram que contasse. Eu espero que quando essa obra chegar nos valados, nas chapadas, nos lugares mais simples deste Brasil, deste mundo, da terra, dos Estados Unidos, lá na Europa, aonde chegar esta obra, que você possa saber de uma coisa, que você possa dormir sem saber e acordando sabendo, possa dormir pobre e acordar rico, possa dormir doente e acordar liberto, possa dormir atribulado e acordar sem tribulação. Levanta a tua cabeça, dá glória a Deus, porque o Senhor está chegando aí para uma grande surpresa, e Deus vai fazer uma obra na hora do teu sono. Quando você estiver dormindo, Deus vai aparecer numa visão, vai te abraçar, trocar teu sangue, teu rim, teu coração, teu pulmão. Glória a Deus, o diabo disse que é morte, você vai viver muito na terra. Canta glória, dá glória, pula de alegria, abraça a tua família. O tempo de cantar chegou na tua casa. Dedilhe agora as teclas espiritual da tua vida, que eu vou te tomar com uma sabedoria sobrenatural. O anjo vai ensinar as notas da tua vida. Agradeço a Deus por tudo, ora por nós. Agradeço a Deus por tudo. Aqui é o irmão Valdir de Tanagra. Um beijo, Brasil, terra, no coração da tua alma. Paz, Deus, Irmandade. Deus que abençoe. Aqui é o irmão Valdir de Tanagra.